me chamaste, eu que respondo, estou aqui. Tu me chamaste pelo meu nome, Deus te respondo, estou aqui. Olá a todos, vamos iniciar a nossa celebração em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus, que é nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, que é o Filho, que é nosso irmão, e a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Desculpem este pequenino atraso, vamos todos fazer silêncio. Vou também falar mais baixinho. E vamos dar conta daquilo que não esteve bem, nas palavras que dissemos, no comportamento que tivemos, naquilo que não fizemos e deveríamos ter feito. Confessemos pecadores rezando aquela oração que a gente conhece. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Rezemos. Senhor nosso Deus, concedei-nos a graça de viver com alegria o mesmo espírito de caridade que levou o vosso Filho a entregar-se à morte pela salvação dos homens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Vamos agora ouvir a palavra de Deus, vamos sentar e ficar em silêncio. Leitura do livro de Jeremias. Dias virão, diz o Senhor, em que estabelecerei com a casa de Israel e com a casa de Judá uma aliança nova. Não será como a aliança que firmei com os seus pais, no dia que os tomei pela mão, para os tirar da terra do Egito, aliança que eles violaram,
embora eu exercesse o meu domínio sobre eles, diz o Senhor. Esta é a aliança que estabelecerei com a casa de Israel. Naqueles dias, diz o Senhor, hei de imprimir a minha lei no íntimo da sua alma e gravá-la-ei no seu coração. Eu serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Não terão já de se instruir uns aos outros, nem de dizer cada um a seu irmão. Aprendei a conhecer o Senhor. Todos eles me conhecerão, desde o maior ao mais pequeno, diz o Senhor. Porque vou perdoar os seus pecados e não mais recordarei as suas faltas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor, quem entrará no santuário para te louvar? Senhor, quem entrará no santuário para te louvar? Quem tem as mãos limpas e o coração puro, quem não é vaidoso e sabe amar, quem tem as mãos limpas e o coração puro. Sabe amar, Senhor, eu quero entrar no santuário para te louvar, Senhor, eu quero entrar no santuário para te louvar, oh, dá-me puro, arranca a vaidade, ensina-me a amar, oh, dai-me mãos limpas e um coração puro, arranca a vaidade, ensina-me a amar. Posso entrar no santuário para te louvar, Senhor, já posso entrar no santuário para te louvar. Teu sangue me lava, teu fogo me queima, Espírito Santo inunda meu ser. Teu sangue me lava, teu fogo me queima, o Espírito Santo inunda meu ser. Leitura da Epístola aos Hebreus. Nos dias da sua vida mortal, Cristo dirigiu preces e súplicas, com grandes clamores e lágrimas,
aquele que o podia livrar da morte e foi atendido por causa da sua piedade. Apesar de ser filho, aprendeu a obediência no sofrimento e, tendo atingido a sua plenitude, tornou-se para todos os que lhe obedecem causa de salvação eterna. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, alguns gregos que tinham vindo a Jerusalém para adorar nos dias da festa foram ter com Filipe de Betsaida, da Galileia, e fizeram-lhe este pedido: Senhor, nós queríamos ver Jesus. Filipe foi dizê-lo a André, e então André e Filipe foram dizer a Jesus. Jesus respondeu-lhes: chegou a hora em que o Filho do Homem vai ser glorificado. Em verdade vos digo, se o grão de trigo lançado à terra não morrer, fica só, mas se morrer, dará muito fruto. Quem ama a sua vida, perdê-la-á, e quem despreza a sua vida neste mundo, conservá-la-á para a vida eterna. Se alguém me quiser servir, que me siga, e onde eu estiver, ali estará também o meu servo. E se alguém me servir, meu Pai o honrará. Agora a minha alma está perturbada, e que hei de dizer: Pai, salva-me desta hora. Mas por causa disso é que eu cheguei a esta hora. Pai, glorifica o teu nome. Veio então do céu uma voz que dizia: já o glorifiquei e tornarei a glorificá-lo. A multidão que estava presente e ouvira dizia ter sido um monte de trovão. Outros afirmavam: foi um anjo que lhe falou. Jesus disse: não foi por minha causa que esta voz se fez ouvir, foi por vossa causa. Chegou a hora em que este mundo vai ser julgado. Chegou a hora em que vai ser expulso o príncipe deste mundo. E quando eu for elevado da terra, atrairei todos a mim. Falava deste modo para indicar de que morte ia morrer. Palavra da salvação. Ora bem, eu nem sei bem qual leitura é que eu vou agarrar, qual leitura é que eu vou de facto dizer, porque qualquer uma delas são leituras importantes. Mas se calhar, para nós percebermos um pouquinho melhor, se calhar talvez seja oportuno, mais do que ler todas as leituras, eu gostava de voltar a insistir, sobretudo numa, que é esta que eu acabei de ler, esta leitura do Evangelho segundo São João.
E neste Evangelho segundo São João, que está no capítulo 12, do 20 a 33, para sabermos na Bíblia onde é que está esta leitura, e há aqui, de facto, algumas coisas que eu gostava de ler devagar. Ler devagar para que nós possamos perceber melhor aquilo que está aqui em causa. Diz assim esta leitura do Evangelho que eu agora acabei de ler, mas que agora vou só ler um bocado. E diz assim: naquele tempo, alguns gregos que tinham vindo a Jerusalém para adorar nos dias da festa foram ter com Filipe de Betsaida da Galileia. Aqui fala-se que: Senhor, nós queríamos ver Jesus. E fizeram-lhe este pedido. O Filipe, que era grego, aliás a palavra Filipe em grego, Filipos, quer dizer amigo dos cavalos. Filipe foi dizê-lo a André, e André e Filipe foram dizer a Jesus. Tanta coisa, porquê? Reparem, isto é a mesma coisa que às vezes há pessoas, não devia ser assim, mas é isto que acontece. Às vezes há pessoas que querem falar comigo, mas têm vergonha. Ou acham que, de facto, que não me encontram. Ou não sabem como é que me hão de procurar. E então o que é que eles fazem? Muitas vezes vão falar com alguém que julgam que eu conheço melhor, e para que essa pessoa me diga, foi exatamente o que aconteceu. O Filipe, como aqui se diz, Senhor, nós queríamos ver Jesus. E então o Filipe foi dizê-lo a André, que era um tal amigo mais próximo de Jesus, e o André e o Filipe foram dizer a Jesus. É porque a coisa é importante. Tanta coisa por causa disto, é porque a coisa é importante. E então qual é a coisa importante? Jesus, quando viu aquela situação, o Filipe e o André, e depois o Filipe e o André vir terem com ele, o que é que Jesus responde? Responde uma coisa esquisita. Diz assim: chegou a hora em que o Filho do Homem vai ser glorificado. Como é que é isso? Então, estas pessoas vão ter com Jesus, e Jesus nem pergunta quem são, nem perguntam o que é que querem saber. Diz uma coisa esquisita. Olha, está por dias. A minha vida está por dias. O Filho do Homem, quem é o Filho do Homem? É Jesus. O Filho do Homem vai ser entregue. E vai ser glorificado. Vai morrer. Vocês estão dispostos a isto? Reparem, aparecem estes homens que querem ver Jesus, porque querem ver Jesus, porque gostam de Jesus, porque gostam de ouvir falar de Jesus, porque ao fim e ao cabo sabem que ele é importante. E então o que é que eles fazem? Levam a pessoa que quer ver Jesus junto de Jesus, e Jesus, em vez de dizer assim: ah, muito bem, sim senhor, então como é que tu te chamas? De onde é que tu vens? Não. Jesus diz tudo ao contrário. Trazem a pessoa que quer ver Jesus, e Jesus sai-se com esta, como que a dizer: ai, queres ver-me a mim? Então, olha, já me viste. Mas olha, cuidado, porque isto não vai ser sempre assim. Cuidado, porque há pessoas que me vão matar, que me vão pregar numa cruz. Vocês estão dispostos a seguir-me? Vocês estão dispostos a seguir uma pessoa que vai ser pregada numa cruz? Vocês estão dispostos a ir atrás de mim quando, ao fim e ao cabo, eu não vou dar tachos, eu não vou dar títulos, eu vou morrer, e vou morrer para vocês serem mais felizes e para terem mais vida? Vocês querem uma coisa destas? E as pessoas ficaram assim, como nós ficamos assim. Jesus não facilita as coisas. Ele podia dizer assim: olha, fizeram bem, vocês quando tiverem problemas eu faço um milagre, vocês quando tiverem problemas uns com os outros eu chego ao pé e faço a paz. Não, disse as coisas como elas são. Cuidado, vocês sabem que vocês querem ver porquê?
Para eu fazer assim um milagre? Para vocês dizerem às pessoas que são meus amigos? Para as pessoas ficarem todas contentes? Por ser... Reparem, Jesus não facilita. Não faz as coisas para o inglês ver. Não faz as coisas para ser mais popular. Não faz as coisas para virem mais gente atrás. Olha, aquele é melhor e vamos todos atrás de Jesus porque Jesus faz um milagre. Jesus é muito importante. Olha, vocês podem vir, mas olha que o Filho do Homem vai morrer. Vocês querem ir atrás de um homem que vai morrer? Vocês querem ir atrás de um homem que vai ser pregado numa cruz? Se querem, porque se não querem, ouçam. Isto é como o grão de trigo. E o que é que o grão de trigo faz? Quando a gente tem o trigo e mete na terra, apodrece. E quando apodrece é quando começa a nascer uma outra planta. E às vezes nós andamos à espera. Esta coisa de apodrecer, esta coisa de morrer para os outros, esta coisa de não ser como os outros, esta coisa de não ser mal criado para quem é mal criado para connosco, isto não é para todos. É preciso morrer, entre aspas. É preciso a pessoa não ser igual. É preciso a pessoa engolir em seco. Estamos dispostos a isto? A palavra de Deus é assim. Hoje, quem quer seguir-me tem que morrer. Quem quer seguir, não pense que eu vou dar facilidades, porque é muito difícil. Mas, se queres ser diferente, se queres morrer para que outros tenham vida... E é este o recado que o Senhor hoje nos faz. Estamos aqui porque é tradição, estamos aqui porque, olha, porque de facto até estamos, porque é sábado e é 5 horas e tal é a missa, ou estamos aqui para seguir alguém que morre na cruz, mas que morre para que nós tenhamos vida. Que vida é que nós damos aos outros também? É um pouquinho por aqui. Olhem, eu iria pedir ao Senhor que aqui hoje nos congregou, que nos ajudasse a descobrir quem é este Jesus, o qual nós seguimos. Quem é este Jesus? O que é que Ele quer de nós? Qual é o recado que Ele tem para dar? Olhem, sabem qual é? Se calhar pode ser este. Olha, no próximo sábado não vai haver missa, mas no domingo vai haver o dia de ramos, em que nós somos todos convidados a trazer um raminho. Às 5 horas vamos todos estar ali ao pé do patronato. Vamos fazer uma procissão com os raminhos para que as pessoas vejam que, ao fim e ao cabo, nós também queremos seguir Jesus como vai ser naquele dia. Eu peço aos catequistas que frisem este aspecto. Acho que é importante porque, de facto, é uma cerimónia muito bonita, mas também muito rica, muito densa. E é fundamental que, da nossa parte, nós tenhamos bem consciência do que é que andamos a fazer aqui. O que é que nós seguimos? Quem? Seguimos quem? Hoje é um, ou amanhã é outro, ou seguimos sempre o Jesus que faz coisas importantes, mas que também morre na cruz para a gente ter mais vida? Que o Senhor nos ajude a dar a resposta e que esta resposta seja afirmativa e que esta afirmação seja sim, eu tento. Eu quero tentar. Jesus não quer pessoas que sabem estas coisas todas. Sim, eu sou. Não. Quer pessoas que tentam. Mais vale tentar com o risco de fracasso do que nada fazer com medo de fracassar. E mais do que dizer eu fiz, talvez seja mais importante antes isto. Eu tentei. Eu procurei. Que o Senhor nos ajude a tentar, a procurar, a fazer um esforço por tentar perceber quem é Jesus e o que Ele quer de cada um de nós, para que nós também depois possamos falar dEle aos outros à nossa volta. E nós vamos agora ficar de pé, está bem? Quem puder. E vamos rezar aquela oração comprida, que todos juntos sabemos e que sozinhos às vezes até nem sabemos muito bem. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos,
Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, assim como ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Rei do Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, em uma Igreja, una, santa, católica e apostólica, espera um só batismo para a remissão dos pecados, e espera a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Eu espero só um bocadinho, esperas aí um bocadinho só. Eu só queria dizer a todos vós que estáis aqui, já sabeis que estamos a transmitir em direto a nossa missa, e de facto há um senhor que sempre que a gente está a transmitir, ele está no Brasil, e disse-nos agora isto, a propósito de uma coisa que eu disse na homilia. Assim como os gregos, nós também queremos ver Jesus. O problema está em qual Jesus nós queremos ver. Um sábio? Um rei poderoso? Ou o Deus que se fez homem e morre por amor? E é com esta observação, muito bem feita, tirada pelo professor Marcelo Tiago, que está em São Paulo, no Brasil, a ver a nossa missa, é com esta intenção que nós agora vamos apresentar ao Senhor as nossas intenções. E, irmãos, oremos a Deus nosso Pai, o que fez uma aliança com os homens e gravou a sua lei no íntimo dos seus corações, e peçamos-lhe a graça de o conhecer sempre melhor e de sentir que Ele nos perdoa todos os pecados. E vamos dizer a cada pedido esta resposta: nós vos rogamos, Senhor, ouvi-nos. Nós vos rogamos, Senhor, ouvi-nos. Pelos bispos, presbíteros, diáconos e catequistas, para que falem aos homens do amor que Deus lhe tem e da esperança pascal que seu Filho trouxe ao mundo, oremos ao Senhor. Nós vos rogamos, Senhor, ouvi-nos. Por todos os povos da terra, para que vivam em paz e desenvolvam na justiça, no respeito e na compreensão mútua, oremos ao Senhor. Nós vos rogamos, Senhor, ouvi-nos. Para todos aqueles que desejam ver Jesus, para que os cristãos os levem até Ele pela forma como vivem o Evangelho, oremos ao Senhor. Nós vos rogamos, Senhor, ouvi-nos. Pelos que trabalham e se cansam pelos outros, para que recordem sempre que o grão lançado à terra, morrendo, produz fruto abundante, oremos ao Senhor. Nós vos rogamos, Senhor, ouvi-nos. Pelos fiéis da nossa comunidade paroquial, para que sigam a Cristo e o sirvam, nos mais pobres, nos doentes e nos que sofrem, oremos ao Senhor. Nós vos rogamos, Senhor, ouvi-nos. Deus nosso Pai, que fizestes uma nova aliança com os homens, escutai aqueles por quem o vosso Filho aceitou cair na terra e morrer, e fazei brotar dos nossos corações o desejo de seguirmos seus passos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Podemos sentar também? Quanta gente não sabe.
Ora, irmãos e irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Ouvi-nos, Deus Omnipotente e Todo-Poderoso, e pela virtude deste sacrifício, purificai os vossos servos a quem destes as primícias da fé cristã. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus nosso amigo, é verdadeiramente nosso dever, é a nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por Ele, a multidão dos anjos adora a vossa majestade e exulta eternamente na vossa presença. Permiti que nos associemos às suas vozes, dizendo com alegria, cantando numa só voz. Santo, Santo, é o Senhor Deus, Deus do Universo, Deus do Universo, Santo, Santo. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Jesus ressuscitou dos mortos, humildemente vos santificamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu-o aos seus amigos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho, de novo vos deu graças, deu o cálice aos seus amigos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos
que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos desta igreja aqui presente, em Trabaçô, de toda a igreja espalhada um pouquinho por alguns lugares do mundo e que nos estão a ver e a participar connosco nesta Eucaristia. Lembrai-vos, Senhor, de todos nós e tornai esta igreja mais perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo António Moiteiro, todo o clero, todos os consagrados e consagradas, todo o povo de Deus, todos nós que estamos aqui nesta Eucaristia. Queremos também, Senhor, dar-vos graças e também lembrar-vos de alguns dos nossos irmãos que, tendo falecido há muito ou há pouco tempo, estão presentes no nosso coração pela saudade e pela fé. E queremos lembrar, concretamente neste dia 16, lembrado pela Irmandade dos Santos Mártires, na décima celebração, a Maria Rosa Castro Laranjeira. Também no aniversário queremos pedir pelo Aníbal Costa de Jesus e pelas nossas intenções, por aquelas intenções que cada um tem no seu coração. Admiti, Senhor, a todos eles que nós tivemos a lembrar na luz da vossa presença. E tendo misericórdia de todos nós, dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos mártires de Marrocos, Berardo, Pedro, Adjuto, Otão e Acúrcio, que nós fazemos aqui uma festa em honra deles, e todos os outros que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre, por todos os séculos dos séculos. E com confiança, é cantar ou como é que é? Então vamos rezar cantando. Se meu irmão, essa voz me transformou, a minha vida ela mudou, e só penso agora, Senhor, em repetir-te. Pai nosso, em ti cremos, Pai nosso, te oferecemos, Pai nosso, nossas mãos. Pai nosso, em ti cremos, Pai nosso, te oferecemos, Pai nosso, nossas mãos e mãos. Rezemos. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Cantemos. Pai nosso, em ti cremos, Pai nosso, te oferecemos, Pai nosso, nossas mãos, irmãos. Pai nosso, em ti cremos, Pai nosso, te oferecemos,
Pai nosso, nossas mãos, irmãos. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. E felizes somos nós, os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Meu Deus, eu creio, mas aumentai a minha fé. Meu Deus, eu espero, mas aumentai a minha esperança. Meu Deus, eu vos amo, mas aumentai o meu amor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Por aqueles que lembramos hoje, a Maria Rosa, também o Aníbal, também os nossos, que não disse o nome, mas cada um sabe bem quais são e quem são, e que estão no céu a pedir ao Senhor por nós, dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Descansa em paz. Em jeito de oração, deixai que vos diga aqui uma coisa que quer dizer. Era para dizer, mas entretanto fiquei... Está aqui. Não é, não. Pronto. Era uma poesia feita pelo nosso professor no Brasil, mas realmente agora não consigo aceder ao sítio onde ela está, porque tenho aqui rede muito fraca, o que não permite, de facto, ter... Ok. Está aqui. Diz assim o nosso professor, não é o professor da República, o nosso, é no Brasil um professor de uma universidade. E diz ele, os gregos queriam ver Jesus, assim como nós queremos. Mas vê-lo pregado na cruz é o fruto da fé que temos. Para conhecer o nosso Senhor, não basta sobre ele perguntar. É preciso viver o mesmo amor que o levou à morte se entregarem. Crianças, aprendei uma lição que nos leva a um duplo itinerário. Jesus está bem visível no irmão, mas fica escondido no sacrário. Assim, façamos como os gregos e vamos bem perto de Jesus. Não é preciso ter muitos segredos para sermos no mundo sua luz. E é com esta poesia... Olhem, para vocês não estarem a levantar-se e a sentar-se, eu pedia que nos sentássemos agora todos os que puderem e deixai que eu faça convosco e peço a vossa atenção, porque são muitos avisos e são muito importantes.
E então, então é assim, eu começo primeiro por ler aqui uma convocatória por parte da Irmandade dos Santos Mártires para os irmãos, que diz assim: Manuel Matos Laranjeira, presidente da Mesa da Assembleia Geral da Irmandade dos Santos Mártires de Marrocos da Paróquia de Trabassó, de acordo com o número 1 do artigo 39 dos Estatutos, convoca todos os irmãos desta Irmandade para reunirem em Assembleia Geral no dia 24 de março, que é domingo, pelas 14 horas, na Igreja aqui de Trabassó, com a seguinte ordem de trabalhos. Ponto 1. Apresentação, discussão e deliberação das contas do ano 2023. Ponto 2. Apresentação, discussão e deliberação do orçamento para o ano 2024. Outros assuntos de interesse para a Irmandade. Se à hora marcada, diz aqui esta convocatória, não estiverem presentes a maioria dos irmãos da Irmandade, a reunião começará meia hora mais tarde com o número de irmãos que se encontrarem presentes. Esta era a convocatória para da Irmandade para os irmãos da Irmandade. Relativamente aos avisos para esta semana, amanhã domingo são as missas habituais que eu tenho ao domingo, 9 horas em Espinhel, 10:15 em Ois da Ribeira e 11:30 em Trabassó, e depois ainda tenho um funeral que aconteceu em Ois da Ribeira e que vai ser amanhã ao meio-dia e meia hora. E quando estava a celebrar a missa, isto não se devia dizer, mas recebi uma mensagem de uma senhora que também faleceu lá, e portanto isto para dizer que a hora é assim. Na segunda-feira eu vou ter confissões com os meus colegas no lugar de Paradela às 5 da tarde e depois às 9 da noite em Espinhel. Depois, na terça-feira, é um dia em que a minha irmã faz 2 anos que faleceu. E é também o dia em que eu irei à capela de São José Operário, do Casinho de Baixo, porque é o dia de São José. E, portanto, é o dia, de facto, é o dia dele. Eu gosto muito de São José. A sério. Há pessoas que gostam de Santo António, outros de Santa Luzia. Eu gosto muito de São José. Porque é um santo, isto é como todas as coisas, para mim de facto é um santo que costuma-se dizer que é das coisas impossíveis, e quando tenho coisas mais difíceis eu peço a ele que me ajude e que ele peça ao filho. Sabes como é que chama o filho de São José? Então como é que chama o filho de São José? Era pai adotivo, muito bem. Talvez daí a dificuldade que eles tinham a responder. Muito bem. Ora bem, isto para dizer que na terça-feira, pois na quarta vou confessar na trofa, na quinta-feira vou ter uma reunião que não interessa agora aqui para o caso. Sexta-feira temos aqui confissões, aqui em Trabassó. E temos confissões às 5 da tarde. Eu queria pedir aos meus amigos, meninos e meninas, a partir do 3º ano que já fizeram a comunhão, do 4º em diante, que não é só comungar. Se vocês, de facto, era importante que vocês viessem, e é um horário bom, que é às 5 da tarde, para se confessar, para poderem comungar. E isto para os adultos também. Portanto, na sexta-feira, repito, 5 da tarde, aqui. Mas à noite,
Tenho confissões em Ois da Ribeira para aqueles que não puderam, de facto, ter essa confissão. Tenho confissões lá em Ois, para quem não pode ir às 5, tenho confissões em Ois da Ribeira às 9 da noite. Diz aqui o nosso amigo, mas aqui não é bem para aqui, porque nós vamos fazer aquelas três missas mais importantes do ano, missas não, celebrações. Quinta-feira Santa, que é quando lava-se os pés na igreja. Sexta-feira vamos ao Ois da Ribeira, na quinta-feira é aqui, às 9. Sexta-feira é às 3 da tarde em Ois da Ribeira. Temos, portanto, a celebração, mas isto é só na Semana Santa. Portanto, para não estar, e no sábado é a Vigília Pascal. E nesse sábado estão presentes os coros das três paróquias. E por isso é que se pedia aos responsáveis do coro que também pudessem aparecer na sexta-feira próxima para o ensaio. No sábado não há missas. E não há porquê? Porque eu quero que vocês todos vão a outra, que é no dia 24, que é domingo, da manhã a 8 dias. Nós vamos ficar todos juntos do patronato, vamos todos levar um raminho, vamos todos fazer aquilo que fizeram com Jesus antes dele morrer. O que é que eles fizeram? Pegaram em flores, em ramos e começaram a adorá-lo. E passado 3 dias, sabe o que aconteceu? Pediram para ele morrer na cruz. No sábado, portanto, de hoje a 8, perdão, no domingo, da manhã 8, se puderem apareçam, porque a missa vai ser celebrada em, deixa-me vir aqui a ver, às 9 horas em Espinhel, também vão fazer aquilo que a gente faz, às 11 horas será em Ois da Ribeira e às 5 da tarde, da manhã 8 dias, será no patronato, com missa, às 5. Como li tudo à pressa, atabalhoadamente, está aqui alguma coisa que eu não... que tenham percebido? Espero bem que sim. Está a falar bem, irmã. Eu tenho receio que... Não, peraí, desculpem. Eu aqui não tenho intenções, mas depois a gente vê, até para poder celebrar com as irmãs, até que ponto é que é possível ou não, porque eu estou convencido que me falta aqui uma coisa, mas pronto. Olha, desculpem lá, como são muitos avisos, eu agora já estava a não dizer as coisas como deve ser. Pronto, ficamos por aqui hoje, está bem? O Senhor esteja convosco. Falta-me rezar aqui uma oraçãozinha, está bem? Esperem só mais um bocadinho. Oh, ainda bem, porque é por isso que existem... Às vezes o pessoal vê que nos falta alguma coisa, não diz nada. Obrigado, José Júlio. Olha, sentem-se, por favor. A coisa não é fácil. Olhem, como sabem, nós aqui em Trabassó, há muitos anos que não temos uma coisa que se faz noutras paróquias. Eu estou a falar da visita pascal. E a este propósito, para não demorar tanto tempo, eu vou ler uma coisa que eu escrevi e que está, para quem quiser ler e ver, no Facebook/Padre Júlio, e diz assim lá: Trabassó vai ter também a visita pascal. As equipas já estão formadas
e está quase tudo a postos para que esta festa possa renascer na paróquia de Travassou. Sabemos que é uma tradição que já teve melhores dias, sabemos inclusive que as pessoas que abriam a porta em outras paróquias já não é o que era, e que muitos aproveitam este tempo para viajar e dar por aí umas voltas. Sim, é verdade tudo isto, mas também sabemos que muita gente ansiava pelo recomeço desta tradição em Travassou. Achamos que esta é a hora do recomeço. Não se esqueça, no domingo de Páscoa, depois do tríduo pascal e da missa do domingo de Páscoa, depois de se fazer ouvir o Aleluia, porque Cristo matou a morte, depois da Eucaristia do dia de Páscoa, a visita pascal começa em Travassou às 14 horas. Sairão quatro cruzes, quatro equipas com a sua cruz, que vai para diversos pontos, que depois vamos dizer noutra altura, da nossa terra. Vai passar pelas ruas perto da sua casa. Quer abrir a porta ao Senhor? Pergunto eu. Se quiser receber a visita pascal, ponha uns verdes ao pé da porta e, além da porta aberta, tenha também o seu coração aberto a Cristo, que ressuscitou do túmulo. As campainhas vão tocar. Esteja atento. Podemos entrar na sua casa? Então, com licença. Já não se faz a visita pascal há muitos anos. Não vale a pena agora estar a falar de coisas que não vêm aqui para o caso e que já estão ultrapassadas. Houve coisas que não estiveram bem e, por causa disso, houve este tempo todo, se calhar tempo demais. De qualquer das maneiras, mais vale tarde do que nunca. E depois destas coisas todas, aqui ficam, por isso, convidados. Para aqueles que já têm outros compromissos, a gente entende, não é de um dia para o outro que se desmarcam. Mas aqueles que estiverem em Travassou e que quiserem e puderem, abram as portas. Uma equipa passará pela vossa casa para desejar as boas festas e uns votos de boa Páscoa. Está certo? Está certo? Parece que não. Pronto. O Senhor esteja convosco. Deus Todo-Poderoso, concedei-nos a graça de sermos sempre contados entre os membros de Cristo, nós que comungamos o seu corpo e sangue, ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. E agora, outra vez, sem berrar, o Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Idem em paz, bom fim de semana, que o Senhor vos acompanhe. Yeah, I did.